Oi, gente, meu nome é Andressa Coutinho, eu sou graduanda em bacharelado em turismo pelo Instituto Federal de Cubatão. E esse vídeo tem o intuito de apresentar o trabalho realizado por mim e pela minha colega de classe, Karina Uti, para a matéria de estatística aplicada ao turismo. E o nosso trabalho, ele tem o objetivo de identificar a demanda do ecoturismo na região da Baixada Santista. Bom, primeiramente é muito importante a gente deixar bem claro aqui o conceito de ecoturismo. E o ecoturismo, ele é um turismo de natureza que visa a utilização do patrimônio natural de forma sustentável na busca da preservação e da conscientização social e ambiental. Bem como diz a Organização das Nações Unidas para Educação, Ciência e Cultura, também chamamos ela de UNESCO, né, que ela afirma que o ecoturismo ele se propõe para a promoção da identificação, da proteção e da preservação do patrimônio cultural e natural do nosso planeta. A gente vai trazer aqui alguns exemplos das modalidades do ecoturismo, que são a canoagem, por exemplo, o rapel, o trekking, as trilhas. A diferença entre o trekking e as trilhas é que o ambiente é muito diferente. O trekking ele é num espaço aberto, a trilha tem essa identidade, essa questão de ser num ambiente de mata fechada. Também temos o boia cross, o cachoeirismo e também o mergulho. São essas algumas de várias modalidades do ecoturismo. Lembrando também que a Baixada Santista abrange 9 municípios, que são eles Bertioga, Guarujá, Santos, São Vicente, Cubatão, Praia Grande, Mongaguá, Itanhaém e Peruíbe. Né? Só lembrando que dentro dessas 9 cidades, 8 são litorâneas, apenas Cubatão que não é uma cidade litorânea. E nisso a gente já consegue ver a questão da diversidade de ecossistemas, como os estuários, ilhas, enseadas, costões rochosos além das praias, e também, como já foi dito, nós concentramos a maior área de manguezal do próprio território paulista. Aqui são algumas das atividades ecoturísticas que nós temos. Então, temos uma trilha da Cachoeira do Guaperuvu, em Itanhaém, temos a trilha da Ruína, em Santos, atividade de canoagem ecológica no manguezal da Praia Grande e de São Vicente. Temos ecocanoagem, trilhas, praias desertas, water trekking, passeio de quadriciclo, isso tudo em Peruíbe. Temos praias reservadas, mas exclusivas, que é a Praia do Sangava, no Guarujá. Temos essa trilha da Lagoa Azul aqui em Cubatão. Lembrando que todas essas atividades elas devem ser feitas por profissionais específicos do turismo. Agora, indo para a parte de coleta de dados e da nossa pesquisa, nós utilizamos o Google Forms como ferramenta para a coleta desses dados. Tivemos um total de 87 respostas. E para conseguir identificar essa demanda, nós primeiro começamos perguntando sobre o interesse do ecoturismo e as modalidades de interesse. E podemos ver que a maioria de interesse é em cachoeirismo e trilhas. Podemos ver que são as áreas que nós devemos investir, que dentro das 87 respostas são as de mais interesse. E dentro das 87 respostas, 79% nunca fizeram alguma atividade ecoturista na Baixada Santista. E o motivo que é o mais surpreendente é a falta de divulgação dessas atividades, onde 53 pessoas não conhecem nenhuma atividade turística na Baixada. E as pessoas que já fizeram ou fazem, elas responderam, a maioria delas, que apenas uma vez por ano. Isso é algo que a gente também precisa investigar para investir e melhorar essa frequência, para que essa frequência de uma vez por ano aumente a cada ano que se passe. Bom, e após a coleta de dados e essa análise, a gente pode concluir que precisa ser feito uma melhor
um melhor investimento na divulgação das nossas atividades turísticas, porque temos diversas atividades turísticas nesses 9 municípios além das praias, que são as únicas coisas que as pessoas conhecem aqui da nossa região. Como foi apresentado, temos diversas trilhas, temos cachoeiras. E esse investimento ele deve ser feito pelos profissionais de turismo também e pelas políticas públicas de turismo. Deve ser feita uma inserção dos profissionais do turismo, deve ser feito um investimento para que aumente a motivação dessa área, pois a falta de divulgação desmotiva os profissionais e causa com que eles mudem de área. Então, nós, como futuros turismólogos, futuros profissionais do turismo, devemos indiciar isso, verificar essa questão de falta de divulgação. Isso deve ser sim inserido no curso de bacharelado em turismo, principalmente por ser um curso que está localizado na Baixada Santista. Então, isso deve ser feito para que a atividade turística e econômica seja de mais visibilidade para outros turistas, e claro que isso deve ser feito com conscientização ambiental para que não haja degradações ambientais. Nós agradecemos a orientação dos nossos professores com o trabalho, com as referências e agradecemos quem está assistindo.